No momento, eu estou interessada nas questões de representação de mulheres na mídia, tanto a mídia oral como a mídia escrita. Há muitos anos eu trabalho com a questão da representação da mulher em discursos públicos, em discursos institucionais. O fato da gente ter mulheres assumindo cargos, né, a Dilma, né, uma mulher como presidente do país, não quer dizer que os problemas das mulheres ficam resolvidos, né? Eu conheci os estudos de gênero já bem tardiamente na minha carreira. Apesar de que eu tenha sido uma das pessoas que primeiro falou nas questões de gênero aqui na UFSC na década de 80. Eu estava fazendo meu doutorado na Inglaterra, tive problemas sérios com meu orientador na Inglaterra, e então tive uma outra orientadora, que era uma feminista fabulosa, que me introduziu aos estudos de gênero. Desde então, nunca mais parei de fazer gênero. Eu tive duas feministas fabulosas na minha vida. A primeira feminista fabulosa foi uma professora da Universidade de Birmingham, chamada Deirdre Burton, grande feminista, grande escritora, grande linguista. Quando eu voltei a Florianópolis, minha grande colega Susana Funke, que já militava na área da literatura, também me convenceu mais ainda a percorrer essa trajetória. Então, desde então, essas duas mulheres foram essenciais na minha vida como feminista. Eu trabalho com linguagem, como se, na verdade, quantifica o mundo, como se constrói as identidades e as relações entre as pessoas. Tudo isso é feito através da maneira como nos comunicamos, portanto, através da linguagem. E estas questões de se olhar o que se diz, o que se fala, são absolutamente ignoradas na escola de nível secundário e primário no Brasil. Por exemplo, eu acabei de falar em professores e professoras. No Brasil, se fala de homens o tempo inteiro. O discurso da mídia, o discurso dos políticos exclui as mulheres. Porque vadiar, quando é no masculino, é ficar de bobeira, ficar sem fazer nada. E quando é vadia, né, quando vem pro feminino, já vem com um conteúdo todo pejorativo, né? Então, a minha batalha já há 20 anos é a de incluir mulheres em textos. O Código Linguístico Brasileiro exclui as mulheres, porque a nossa gramática dá prioridade ao gênero masculino. Mas nós podemos sempre incluir mulheres nos nossos textos. Nós podemos dirigirmos a mulheres como mulheres e não como os homens. Numa sala de aula, onde existem talvez um homem e 40 mulheres, professores e professoras dirigem-se aos alunos como alunos. A minha batalha é que temos que dizer alunos e alunas. Depois da marcha da maconha e da marcha da liberdade, agora é a vez das vagabundas ganharem a Avenida Paulista. O protesto inusitado começou em Toronto, no Canadá, depois que um policial recomendou que as estudantes de uma universidade deveriam evitar se vestir como vagabundas para não serem vítimas de abuso sexual. Revoltadas, cerca de 3 mil mulheres vestidas de forma provocativa ou comportada saíram às ruas para chamar a atenção e protestar contra o costume de responsabilizar as vítimas de estupro. A manifestação canadense foi o bastante para as mulheres de todas as partes do mundo também se mobilizarem pela luta contra o machismo. A caminhada brasileira foi mais recatada comparada com as estrangeiras, mas não faltaram cartazes com reivindicações de tolerância e igualdade entre os gêneros. Mas alertar para o machismo presente na sociedade como um todo, até mesmo entre as mulheres. Além do Canadá e do Brasil, a mesma manifestação já aconteceu na Austrália, Argentina, Estados Unidos, Holanda, Grã-Bretanha e Nova Zelândia.
O feminismo é um grande movimento que já começou na década de 60, principalmente no mundo anglo-saxão. E as feministas da década de 60 estavam interessadas, estamos interessadas até hoje, em desconstruir relações discriminatórias e de gênero. Eu sou historiadora. O que é feminino e o que é masculino, para quem como eu trabalha com história, é tão complicado. Eu assumo, eu sou feminista. Mas sabe que tem gente que diz assim, ah, não, eu não sou feminista, eu sou feminina. Aí eu gosto sempre de perguntar, o que é ser feminina? Os feminismos, que são vários hoje em dia, existem vários tipos de feminismos, são práticas sociais, são movimentos e são também estudos, pesquisas, que tentam desvendar quais os processos pelos quais homens e mulheres são excluídos, excluídas na nossa sociedade. Vocês sabiam que no século XVI os homens usavam blush e pintavam o rosto? Isso fazia parte da distinção masculina. O que, que é ser masculino? O que, que é ser feminino? É uma coisa datada. Eu sou de uma geração que meninos que vestiam roupa, camisa vermelha, por exemplo, não eram considerados muito masculinos. E eu sou também de uma época que mulheres não usavam calça. E já houve uma época, no início do século, que as mulheres eram presas por usar calça comprida. Feminismos são movimentos políticos que tentam atingir algum tipo de consciência social e algum tipo de igualdade social. O que é ser feminino e o que é ser masculino? A história tem diferentes marcações e diferentes datas para explicar isso. E conforme a época, vai ter um significado ou outro. Então não é uma coisa naturalmente dada. É algo, como eu disse, historicamente datado. Isso na nossa civilização ocidental. Agora, se a gente vai para outras culturas, então aí embaralhou de vez. Ouve-se muito falar na questão de guerrilha da linguagem, ou batalha da linguagem. O nome Vadias não é à toa, né? Esse movimento começou lá há 2 anos atrás, lá no Canadá, e veio, né, surgiu assim a marcha como um protesto, porque estava tendo muitos estupros dentro da Universidade de Toronto, e o policial falou que se as mulheres não quisessem ser estupradas, elas tinham que não se vestir como vadias, né? Lá a palavra é puta até, né? Aqui veio com outro significado. E é legal esse nome Vadias, porque ela vem pra chocar mesmo, pela palavra só, ela já causa discussão, né? É contraditório que a sociedade também pensa de isso é feio, sabe? Mulher apanhar não é feio, entendeu? Isso não é feio, sabe? Feio é uma palavra, um palavrão. Ou uma mulher sair mostrando seio na rua, que é corpo, né? O problema é que ele é visto com outros olhos. A linguagem é o sistema semiótico, portanto, o sistema de significado mais usado por todo ser humano. A guerrilha da linguagem, eu acho, seria aquela maneira de querer se impor, na verdade, através de relações de poder. Porque tudo na sociedade é feito através de relações de poder. Então, quando se fala em guerrilha da linguagem, talvez esteja querendo se dizer que nós vamos lutar, que é uma luta. E através dessa nossa luta, nós vamos, quem sabe, mudar o mundo. Mas eu acho que não é por aí. Eu acho que é através da conscientização e da
educação que se toma consciência dos processos semióticos que podem, talvez, favorecer as minorias. Mulheres, homens, crianças, todo tipo de agrupamento social que se sinta marginalizado ou discriminado. Existe todo um movimento que se chama da correção política. E esse foi um movimento, na verdade, que foi apropriado por pessoas de direita para exatamente combater o que as feministas da década de 70 estavam apontando, que existe desigualdade e que o código linguístico é um veio pela qual as desigualdades são, na verdade, realizadas na sociedade. Então, o movimento do político, do correto, a correção política, é um movimento que foi apropriado de uma maneira incorreta. Há vários exemplos da questão de como o movimento do correto, do politicamente correto, foi apropriado de uma maneira errada, eu acho. As linguistas, na verdade, da década de 70, estavam apontando exatamente as coisas que eu me referi antes, que através do código linguístico pode se excluir pessoas. No momento que eu digo o homem é o ser principal da humanidade, eu estou excluindo pela palavra, linguisticamente, as mulheres, que são a segunda parte dos seres humanos. Então, o que essas primeiras linguistas estavam apontando é que teríamos que fazer uma revisão de como os discursos excluíam minorias. E houve o que hoje em dia se chama até de uma geografia linguística para se mudar o código. Muita coisa aconteceu. Por exemplo, na Inglaterra, não se fala mais de bombeiro. Em inglês é fireman, porque man quer dizer homem. Então, se fala agora em fire worker, porque worker é uma palavra que é neutra gramaticamente. No Brasil, infelizmente, isso ainda não aconteceu. Estamos batalhando para mudar o código linguístico. Então, seria a mudança do código linguístico nessas questões de exclusão. O que o movimento contra esse tipo de tomada política, na verdade, se apropriou foi, na verdade, pela ironia, pela sátira e pela ironia mesmo, né? Então, querendo, de uma certa forma, mudar o código linguístico, mas de uma maneira muito ruim. Então, não se fala mais de anão, se fala de uma pessoa que tem algum tipo de deficiência, então se atribui palavras que são absolutamente inaceitáveis na sociedade. Então, eu acho que é mais ou menos por aí. Quer dizer, a má interpretação de um movimento de inclusão para, na verdade, excluir mais ainda. No Brasil, principalmente, existe uma completa ignorância de questões de gênero na escola, principalmente na escola primária e na escola secundária. Na universidade, é claro, os estudos de gênero estão muito avançados, mas nas escolas secundárias e primárias existe uma ausência total. A importância do conhecimento das questões de gênero para professores e professoras é imensa. Na verdade, eu apregoo que estudos da linguagem deveriam estar presentes do primeiro ano da escola primária até o último ano da universidade em todas as áreas do conhecimento. E isso, claro, infelizmente, não acontece. Porque é através da linguagem que nós nos constituímos como seres, como identidades. E há muito pouco ainda conscientização da importância de como nós falamos na sociedade. Então, é de extrema importância que a escola reconheça, na verdade, né, a importância de se saber o nosso código. Sabemos muito pouco do nosso código. A escola, principalmente a escola primária, ensina sobre o código. Ensina passado, presente, futuro, advérbio, mas não ensina crianças a usarem o código. Então, isso é uma diferença fundamental.
É, sem dúvida, pelo código linguístico que desigualdades sociais são perpetradas na nossa sociedade. Lógico, por outras práticas também. Mas o código, é através do código linguístico que é tudo feito. É através dos discursos a todos os níveis que exclusão é realmente realizada na nossa sociedade, sem dúvida nenhuma. Eu gostaria de dizer o que significamos quando produzimos interação humana. As escolhas semióticas produzem muitas divisões já desde da escola primária. Eu vou dar um exemplo. Material didático de criancinhas de 6, 7 anos é dividido por cor. Não só o material didático. O ser humano, quando nasce na maternidade, as mamães têm, se é um menino, alguma coisa da cor azul, se é menina, é a cor de rosa. Essa é uma escolha semiótica, porque a cor é um signo, é um recurso semiótico que nós usamos para significar. Então, na escola, o livro didático é cheio, absolutamente cheio, de escolhas inapropriadas. Como as ilustrações são feitas? Como homens e mulheres são desenhados nos livros didáticos? Por exemplo, quais são as cores que os ilustradores e as ilustradoras usam para significar gênero, para significar sexualidade, para significar posições de gênero na sociedade? Por que o cor-de-rosa? Por que o azul? Por que homens são sempre mais altos que mulheres? Por que os homens leem jornal e as mulheres varrem as casas nos livros didáticos, por exemplo? Então, isso é um aspecto que para professores e professoras são essenciais. Aspectos de como os significados são realizados pelas escolhas visuais, pelas escolhas linguísticas que se ensina, que se passa adiante. Então, a criança pequena aprende desde o princípio que o mundo é dividido. O azul é dos meninos, o cor-de-rosa é das meninas. E isso deveria ser, hoje em dia, nós estamos no século XXI, isso já deveria ter sido eliminado na escola consciente e na escola inteligente e na escola progressista.